Bom, gente, vamos falar do curso? Bora lá. Tem nome esse curso já? Tem. Autonomia. Opa! É agrofloresta e autonomia no campo. Legal. Bom, primeiro vamos apresentar você, né? Que você não estava no outro vídeo. Gui Lerner. Sou eu mesmo. Gui Borduc. Gui Borduc. E o Paulo, vamos apresentar de novo? Paulo Fonseca. E eu acho que vou ter que ficar mais perto do Paulo. Sabe por quê? Porque o Paulo fala mais baixo. Ah, eu posso falar mais alto. Pode falar mais alto? Posso falar mais alto. Então tá bom. Ô Gui, a quem se destina esse curso? Então, Chico, esse curso ele é um curso bem amplo, assim. Pode ser muito útil tanto para quem nunca foi para a Terra e quer saber por onde começar. Então a gente vai falar bastante de os primeiros passos, né, para você escolher uma terra, escolher estratégias de implantação de um projeto, mas ele também eu acho que vai alimentar muito quem já está na terra e está procurando por novas saídas, novas ferramentas, novas tecnologias, por assim dizer, né? Uhum. Então ele, eu acho que ele tem esse perfil duplo, assim, né? Legal. E tem, eu acho que esse foco central, que é um olhar sobre como a agrofloresta pode trazer autonomia para quem quer viver da terra, na produção de alimento. Então a gente tem um módulo, né, que é o módulo prático, assim, que fala de escoamento. A gente vai abordar muito esse aspecto, né, de conectar a produção no campo com o escoamento na cidade. Tá, e gerar renda, né? Geração de renda. Legal. Esse curso, nesse momento, ele é online. Quando a pandemia der uma trégua, vai ser presencial? Pode ser? Não, vocês não estão pensando. Pode ser, a gente não pensou ainda, né, Paulo? Mas ele já acontecia presencial aqui, né? O Paulo já dava curso aqui antes. Uhum. Enfim, a ideia nasceu agora nesse contexto de pandemia em que os encontros estão meio difíceis, né? Tá. Uhum. Mas o encontro presencial é uma boa ideia, Chico. A gente pode depois... quando essa história acabar, que tá meio imprevisível, com certeza. A gente vai bolar umas coisas presenciais. Para as pessoas virem aqui. Melhor que a presença, o calor humano. Claro. E tem uma coisa também que, pelo menos para mim, eu costumo falar um pouco, que esse curso ele é um embrião de um projeto que eu visualizo, assim, como um projeto maior até, sabe? Que é uma escola onde as pessoas podem experimentar um pouco como é esse processo de vir para a terra. E aí aqui no sítio acontece um monte de outras coisas além do plantio, né? E da comercialização. Então o jeito que a gente vive aqui, o jeito que a gente se organiza socialmente para viver aqui, tem um monte de aprendizados que eu acho que podem ser muito úteis para quem quer ir para o campo com nesse jeitão, né? Autônomo, resolvendo as próprias tretas, produzindo a própria comida, processando alimento aqui para ter ao longo do ano. Tá, isso vai estar incluído no curso. Não, isso quando você falou do presencial, se um dia a gente puder voltar a se encontrar, tomara que esse dia chegue, esse curso pode virar uma coisa até maior, assim, sabe? Ah, entendi. Por enquanto é isso, ele é um curso online, tem encontros ao vivo, então é um curso tem discussão, né, porque a gente não quer que seja só aula gravada, né? Então tem convidado. Ah, tá, entendi, que seja esteja acontecendo naquela hora, né? Mas é online também. É online também, mas é isso, não vai ficar só em aulas gravadas, né? Então tem 3 encontros com convidados em que a gente vai poder trocar ideia, as pessoas fazerem perguntas, falar dos seus projetos, é um espaço de troca mesmo, né? Porque acho que o aprendizado está muito nesse lugar da troca também, né? Vamos ver como é que vocês, da onde vocês vieram, né? E como que nasceu esse encontro de vocês para bolar esse curso? Quem quer falar primeiro? Quer começar? Ah, pode ser. Então. Bem, acho que minha formação como biólogo, acho que antes da formação, essa ligação com a natureza já foi um grande conector aí, né? E aí, acho que os caminhos foram sendo traçados, né? Eu me formei em biologia, mas aí acabei indo para o mundo acadêmico, que era meio que a grade curricular do curso. E aí fiquei meio perdido, assim, depois descobri a permacultura. E da permacultura eu fui focando na parte de plantio, agroecologia, e aí pensando muito nessa questão também de restauração, né, no momento que a gente está, eu vi que a agrofloresta era o mais viável em termos de produção, aliado com regeneração do solo, do meio ambiente, uma questão mais ecológica mesmo. Aí, além de fazer agrofloresta, eu tinha que me manter nesse modelo, né? Então fui focando mais nessa parte um pouco comercial de vender para ter o retorno financeiro, né? Então foi uma caminhada de vários anos, esse é o terceiro sítio, e acho que nesse terceiro sítio que eu estou agora veio um pouco mais desse viés mais comercial, de produzir, conseguir planejar o quanto eu quero produzir, estimar o quanto é importante produzir para escoar isso. Então eu vim um pouco mais com essa carga, assim, agora de conseguir passar isso para os outros e tal, aí já o Gui que
faz bem essa história, né? Tá Então certo. acho que foi um encontro bem rico. E o Gui também vem um pouco da caminhada da agrofloresta, de Não, deixa ele falar. E tal. Tô dando spoiler, vou dando spoiler. É um trailer, é um trailer. Eu quero saber mais de você, Paulo. Diga. Há quanto tempo que você tomou essa decisão assim, agora eu vou sair aqui da academia e vou botar a mão na terra? Faz mais de década, hein? Mais de década. Mas, né, porque eu me formei em 2006, aí um ano ou dois anos depois de formado ainda tava super na dúvida. E foi bem depois de ter me formado que eu encontrei a permacultura, conheci, achei bem interessante como alternativa aos modelos aí vigentes. E foi acho que 2007 que eu falei, putz, né, eu vou largar tudo aqui porque não estou satisfeito nisso e vou trabalhar com permacultura. Com o que, eu não tinha ideia. Ah, é? Então fiquei acho que quase um ano meio desempregado, fazendo bico para conseguir me sustentar. Então você foi em busca daquilo que você queria mesmo. Eu larguei tudo. Acreditando que ia dar certo. É. Demorou para dar certo, mas deu. Mas deu. Ah, isso é legal, né? Foi. A gente ir em busca do que a gente ama mesmo. Uhum. Né? Beleza. Gui? Oi. Você agora, vai. Vixe, por onde eu começo, hein, Chico? Ué, você pode começar quando você nasceu. Então, em 1975, não, tô brincando. Quem eram seus pais? Não, mas sabe que é importante, né? Eu nasci não... numa cidade que chama Cajubi. Uhum. E eu sempre brinco que eu começo minha história lá porque define muita coisa, né? Sim. Cajubi é uma cidadezinha pequena, minha mãe nasceu no sítio, meu avô era agricultor, meieiro. Então, minha conexão com a terra vem, né, desse imaginário. Eu já nasci na cidade, né? Cajubi é uma cidade pequenininha, mas eu já nasci... Mas você escutava as histórias, né? Ah, minha avó tinha galinheiro dentro da cidade, tinha uma horta. Meu avô era marceneiro depois que ele saiu, né, da roça, virou marceneiro, tinha oficina. Então, a casa deles era meio que sei lá... Uma chacrinha, uma né? Uma chacrinha no meio da cidade. E aí... A minha conexão com a agricultura, ela vem pela cozinha, na verdade, né? Porque eu sempre cozinhei, desde pequenininho, assim. Então eu ficava ali... Minha família era bem grande, né? Minha mãe tinha 9 irmãos. E aí os encontros da minha avó era tudo em volta do fogão. E eu ficava ali na beira para pegar as rebarbas de comida. E aí eu fui aprendendo a cozinhar. E... tá tudo bem com a Teca aí? Teca, vem cá, vem. É, que ela fica balançando. É, vem cá. Eu até... cachorro carente. Teca. Vem aqui. Teca. Vem. É que ela me desestabiliza e o estabilizador da câmera não dá conta. Teca. Bom, a cozinha, né, você estava falando. Então, a minha história com a agricultura, ela vem, né, por esse canal que é a cozinha. E aí, eu nasci em Cajubi, vivi lá e tal, e eu vim para São Paulo em 2004 fazer faculdade. De? Comunicação. Comunicação. Né? E nada a ver, né? Nada a ver com agricultura, com comida. A comida sempre me acompanhou, então nas casas onde eu morei em São Paulo, eu fazia uns eventos, fazia jantares. Eu tive uma época um projeto que era o Banquete por 10 reais. Que eu fazia... Ah, você não largou esse lado da cozinha? Não, sempre me acompanhou. Você fala que a comunicação não tem nada a ver, mas, pô, na Europa principalmente, o pessoal fica à mesa conversando, né? Não é? Eu acho que é isso. Depois eu fui entendendo. A cozinha não é o lugar mais gostoso da casa? É o coração da casa, né? Eu fui entendendo depois que essa coisa da comunicação, a comida é um veículo, de conexão, de história. Um motivo, né? O que me fazia querer ficar na cozinha era justamente isso que você falou, era onde as histórias Parece que a vida acontece na cozinha. Pela comida, pelo verbo. E, então tem a ver, hoje eu me vejo, né, eu não acho que tenha essa separação mais, né? Eu acho que meu trabalho de comunicação, de contar histórias, ele também passa pela comida. Aí eu já me perdi já meio, Chico, mas enfim. Eu queria dizer quem você é, mas você já tá. Isso eu ia falar sobre você também, né? Mas enfim, eu fui para São Paulo fazer faculdade de comunicação e a comida foi essa, né? Eu cheguei até uma época a trabalhar como cozinheiro, eu arrumei um emprego. Ah, é? Que era um pessoal que fabricava cozinha de madeira, móvel. E aí eles tinham uma cozinha na loja. E eu falei, eu topo fazer a comunicação de vocês se eu puder cozinhar também aqui. Então eu era cozinheiro e marketing ao mesmo tempo. Uhum. Enfim, essa história, né, foi me acompanhando até um dia que... Eu lembro até hoje, era 2009, eu vi uma foto no Twitter de uma horta num telhado. Falei, eu olhei aquilo e falei, caramba. Em Nova York, a foto. Era um galpão gigante. Na cidade de Nova York. No meio, é até uma horta famosa, no Brooklyn. Uhum. Chama Granja do Brooklyn. E aí eu olhei aquilo e falei, caramba, dá para produzir comida na cidade. Porque para mim, imagina, eu saí de Cajubi, 10 mil habitantes, uma cidade muito pequena, ainda muito conectada com o rural, né? Lá em Cajubi era normal comprar verdura na horta do pessoal, que estava ali mais nas margens. Mas em São Paulo eu nunca tinha visto isso, né? Em São Paulo eu morava ali do lado da USP, uma área super densa, cinza, pouco verde.
E quando eu vi isso, eu falei, caramba, eu acho que eu queria fazer isso aqui em São Paulo. É. Tem até um tweet meu, né, do dia que eu vi, falei, ah, eu ainda quero fazer uma horta e tal. E aí uns anos se passaram, até 2013, e eu conheci um pessoal que chama Hortelões Urbanos, que era uma galera que estava plantando na cidade. E aí eu fui um dia lá numa horta, uma horta comunitária, na Praça das Corujas. E aí conheci uma galera e tal, o pessoal falou, pô, Gui, entra nesse grupo aqui do Facebook. Olha. E aí eu entrei e encontrei mais três pessoas que estavam moravam perto da minha casa e que estavam querendo começar uma horta ali na Vergueiro, no Centro Cultural São Paulo, que era o André e a Lana. E aí um dia a gente se encontrou lá no Centro Cultural, os três, fizemos uma reunião com o Centro Cultural e a gente falou, ó, a gente quer fazer uma horta no telhado aqui. No No telhado, telhado, é uma laje. é uma laje, tem um jardim lá de frente para 23 de Maio, que é uma avenida enorme, né? E passa um monte de carro, então é um contraste assim. Aí o pessoal do Centro Cultural olhou e falou: tá, mas vocês são o quê? Vocês são uma ONG? Aí a gente tinha acabado de se conhecer, fazia 5 minutos que a gente tinha se encontrado. Aí a gente Que se olhou, ótimo. essa reunião foi muito um conflito, assim, sabe? Uma coisa assim, um movimento Vocês social são uma nascendo. ONG? É, a gente não, mas vocês se conhecem? A gente mais ou menos. O que vocês querem? A gente quer plantar. E aí eles assinaram um termo de concessão daquela área com a gente. Assim? Assim, No óbvio, dia. não, foram várias reuniões, acho que Ah. foram umas Tá, mas três. assim, vocês não tinham que. Uma burocracia foi mínima. Tinha uma equipe muito a fim de fazer acontecer Lá lá no Centro dentro, né? Cultural, é. Ah, bom, Era o tá. pessoal da Eles ação. viabilizaram. Sim, inclusive hoje a horta está quase fazendo 10 anos e está sob risco de despejo lá. É uma coisa bem Então a horta delicada. persistiu mesmo vocês tendo saído, né? Sim, é, eu me afastei, mas tem muita gente que ainda continua alimentando lá Que o legal. projeto. É uma coisa bem linda. Eu brinco até. Foi onde eu conheci o Paulo. Foi no Ah, foi mutirão lá. da Horta do Centro Cultural que a gente se conheceu. E eu brinco que a agricultura urbana é uma porta de entrada para drogas mais pesadas, sabe? Que foi pela agricultura urbana que eu falei. Eu reacendi essa vontade de ir para a terra e cheguei aqui, né? Mas enfim, foi esse. Essa é a sua trajetória. É, e aí, em 2013, eu comecei a horta. Aí eu comecei a me envolver com agrofloresta. Eu nunca tinha ouvido falar de permacultura, agrofloresta. Eu sabia que eu queria produzir minha comida. Peraí, quando lá no Centro Cultural São Paulo você ainda não tinha conhecimento desse tipo de. Não, Não, nenhum. era Não. só a sua vontade, então. Era esse. Essa, é um chamado, Muito né? É legal, uma é. coisa, assim. Eu me sentia bem em São Paulo, mas eu sentia falta de alguma coisa que eu não sabia muito bem o que era. É, e E até a pouco. possibilidade de uma horta ali na laje do Centro Cultural São Paulo alimentava essa coisa sua aí. Transformou minha vida, assim, Chico, porque ali eu entendi uma coisa importante que era eu podia me relacionar com o espaço público, né? Então eu vivia em São Paulo naquela mentalidade urbana, de eu tenho medo, né? Eu pedalava já, eu usava muito a rua, mas eu vivia assim, o espaço público não. Eu Sei. não tenho responsabilidade sobre ele, sabe? E na horta não, eu entendi que a gente precisa ativamente interagir com aquele lugar. E a gente faz isso em grupo. Então eu aprendi uma outra coisa que é me reconectar com as pessoas que estão ali em volta. Então foi um processo muito bonito, Que assim. legal, veio tudo ao mesmo tempo. Veio junto. E aí a terceira reconexão com a natureza, porque eu falei, tá, eu quero plantar comida, eu não sei plantar manjericão, né? Eu não sei plantar nada, né? Não sabia que tinha que cobrir o solo. E aí esses três elementos ali, eu acho que salvaram minha relação com São Paulo, sabe? Os Que últimos 10 anos legal. que eu fiquei lá foi assim, porque a horta comunitária era esse lugar de respiro. E aí eu comecei várias outras hortas, trabalhei com o SESC, fiz projeto com escola, isso virou minha vida paralela, assim, né? Então eu tinha meu trabalho lá, eu trabalhava com uma. Vida paralela é É, mas bom. era mesmo, assim, eu trabalhava com uma. Não era a outra que era paralela, né? Agora virou. Tá bom. Agora eu acho que eu consegui, mas eu fiquei por muito tempo trabalhando ainda com comunicação, então eu trabalhava com ativismo ambiental, né? Eu já. Fiz alguns projetos com ONGs e nos últimos anos eu estava trabalhando para uma agência que é uma empresa de comunicação para movimento social mesmo. E mas aí isso foi tomando cada vez mais tempo da minha vida, né? Eu tinha minha roupa de trabalho no escritório, então eu ia lá de calça jeans, camisa, tal, e eu tinha minha roupa de trabalho na horta, que é essa aqui. Que E ótimo. só que eu sentia essa curiosidade, assim, sabe? Sobre o como era viver na terra. Eu tinha vontade mesmo de tentar. E aí, em 2017, eu fiz um ensaiozinho. Eu fiquei 3 meses morando em alguns sítios, aprendendo mais, né, a prática sobre agrofloresta. Mas acabei voltando para São Paulo. E aí, no final de 2019, veio o que eu chamo de o grande dilúvio da minha vida.
que eu saí desse trabalho que eu tava, eu me separei de uma relação longuíssima de 14 anos. Minha casa alagou numa, no, Ah, no então foi dia, dilúvio foi dilúvio mesmo. mesmo, alagou tipo, no dia 1º de janeiro de 2020. Não, é um novo Sim, começo. eu tava no sítio, eu passei o fim de ano num sítio que tem aqui perto, que chama Fazenda Serrinha, e depois eu fui lá para o Dalva, para Karen. Porque eu já tava com essa coisa na cabeça, sabe? Falando, ah, talvez se não der, né, se as coisas não andarem aqui, eu vou pro sítio. A hora que eu cheguei em casa, na verdade eu tava no sítio, uma amiga, o vizinho Avisou. me ligou, falou, Gui, tem uma coisa estranha aqui, tá saindo água pela porta da frente da sua casa. Falei, eita. Aí eu liguei pra uma amiga, falei, Mari, ela tem a chave de casa, né? Tinha. Você pode dar uma olhada lá? Aí ela foi, ela me mandou umas fotos, assim. Cara, meu quarto virou um espelho d'água, assim, a cama já Você era. voltou para pegar as coisas lá, não? Não, voltei, né? Aí eu Ah, peguei um. podia ter estragado tudo. Deixa Não, lá, deixa a casa lá. era alugada, tipo, estufou parede, pia. Aí eu voltei, olhei e falei, tá, eu acho que é pra eu ir É um embora mesmo. sinalzinho, né? Fiquei meio místico ali na hora. Mas também um pouco prático. Eu falei, bom, eu vou ter que recomeçar as coisas aqui ou em qualquer outro lugar. E aí eu aproveitei esse empurrão, vendi tudo que deu, inclusive tem um colchão meu aqui que eu Uma doei. panela de Uma panela de pedra. pedra que o pau Ah, na quebrou. época você doou. Doou as coisas. E aí vendi a maior parte das coisas, uma outra parte eu guardei, que são essas coisas que, né, a gente se apega, né? Meu avô fez muito móvel que tinha na minha casa e tá guardado lá em São Paulo. E aí eu saí de bicicleta de São Paulo, com um plano que era meio maluco, assim, de ir até a Bahia, pedalando. Tinha um evento na Bahia de alimento que chama Terra Madre, que é um evento do Slow Food, sabe? Aquele movimento Sei. italiano. E você saiu de São Paulo para ir na Bahia? Na Chapada Era em Diamantina, não? Salvador o evento, Ah, em mas aí Salvador. eu falei, ah, eu já aproveito e já sigo viagem pela Bahia que eu não conheço ainda, preciso conhecer, De falha bike, de cara. bike, Que Eu já legal. viajava de bicicleta, Ah. né? E aí eu tinha duas bolsas com tudo da minha vida. As roupas que eu tinha, o computador, a câmera e um pouco de coragem. Ah, você levou o computador? Levei o computador? Uau! A bike tá aí, depois a gente pode até ver a bike. E aí eu saí com um planinho assim, vou passando pelos lugares que eu quero conhecer e onde eu quero aprender mais, né? Porque eu ainda não me sentia pronto para fazer Tá, esse você sabia que salto. você tinha que ter um aprendizado ainda. Então eu sabia que eu queria aperfeiçoar mais minha técnica de agrofloresta, eu queria aprender mais processamento de alimento, eu queria fazer queijo, fazer linguiça, fazer chocolate, fazer cerveja, né? Viver, eu tava curioso, falei, bom, agora é a hora que eu vou ir pesquisar e ver como é que as coisas acontecem. E aí eu cheguei no primeiro, passei nesse lugar aqui em Bragança, que é a Fazenda Serrinha, que é um lugar bem legal de um amigo, que estava fazendo um projeto de restauração florestal com muvuca, usando tecnologia indígena. E eu fiquei lá uma semana aprendendo com eles, e foi bem legal, assim. Aí segui viagem para o Dalva, que é um sítio de agricultura sintrópica, da Karen Hanzi, é uma amiga também. Só que quando eu cheguei lá, já era comecinho de março, a pandemia chegou, né? Ah. Aí veio esse dilema, e aí? Não, mas você rodou, hein? Porque você já foi pulando alto depois disso, né? E agora tá aqui. Agora eu tô aqui. Você é meio ciganão. Eu tô É mais nessa que aí. eu. Você tá ganhando de mim, Você rapaz. acha? Eu acho que você roda muito mais que eu, Chico. É que eu sou só mais velho que você, só isso. Ah, mas você anda, você poliniza por aí. E o É. plano era um pouco fazer isso. Aí eu, enfim, lá na Karen, acabei ficando 7 meses, né? Porque a pandemia veio, eu falei, bom, não vou poder mais pedalar. Aí eu falei com o PL, um tempo depois, eu falei, pô, eu queria muito aprender, o PL faz um trabalho incrível com O PL é do fermento, Lano Alto, do né? Lá Pra no quem não Alto. conhece, eu vou botar o link do vídeo Um dele aqui. vídeo muito massa. E aí eu fiquei um tempo lá, aí no finalzinho do ano passado eu falei com o Paulo, falei, Paulo, tô com uma ideia aí de produzir uns. Foi final do ano passado, né, Paulo? Foi em Nossa, janeiro, talvez, começo desse não ano. Eu já lembro tava com essa mais. vontade de mudar um pouco o jeitão, né? Ao invés de ir pro lugar e aprender e trocar ali, eu falei, bom, eu acho que eu também posso ajudar a contar a história desses lugares, os aprendizados que acontecem ali e compartilhar isso com mais gente, porque nesse ano rodando por aí, aconteceu uma coisa muito legal, assim, muitos amigos meus me procuravam falando, Gui, tá muito difícil ficar na cidade, a gente não sabe como fazer, como a gente faz? E aí eu compartilhava tudo que eu tava sentindo, aprendendo, errando. E aí eu falei, bom, eu acho que tem um caminho aí, né? De repente é uma coisa, assim. E foi onde nasceu esse estalo de fazer os cursos. E aí eu vim pra cá porque eu já conheci o Paulo, já conheci o trabalho dele, é um trabalho incrível de produção usando agrofloresta, muito meticuloso, muito preciso, muito bem feito, que me inspira muito. Eu falei, cara, eu acho que ali tem muito aprendizado que pode ajudar mais gente.
E aí foi assim que nasceu a ideia do curso. A gente trocou vários e-mails Bacana. e aí eu vim pra cá. Não vim mais de bike, agora eu comprei um carro. É, me doeu um pouco o coração, Mas mas estava difícil. Eu comprei um veinho, um Poisezinho. E aí eu vim pra cá, a gente sentou, estruturou essa ideia do curso e agora a gente está se dividindo, plantando, colhendo, entregando coisa, filmando vídeo, fazendo pão, fazendo live, postando no Instagram, fazendo fazendo comida. blogueiragem. Escuta, eu ia te perguntar como é que esse curso é. Como que a pessoa chega nesse curso, do que consta e tal, mas antes eu quero dar uma sugestão para vocês, porque você tem uma vivência muito legal, então você tem que contar essas experiências desse jeito lá que você está contando, porque isso mexe com as pessoas. E o Paulo vai fazer a parte que é mais didática de botar a mão na terra, a experiência que é outra, né? Eu acho que tem que ter. Eu não sei se vocês estiveram pensando nisso, porque senão fica uma coisa muito fria, né? Só técnica e didática, né? Saquei. Né? Vocês Ah, pensaram nisso ou não? a gente. Olha eu Eu acho. dando palpite já. Não, é um palpite bom, Chico. Não muito, né, Paulo? Não Porque muito, porque o curso não ia ter isso. a gente tá bolando o curso e já tá surgindo várias coisas. Eu acho que a gente tem que fazer o curso e ver E ver o quais o que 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 vai rola, surgir, que eu né? acho que já tá abrindo várias portas, assim, a gente tá pensando em várias possibilidades. Mas estamos ainda matutando. Acho que quando terminar o curso a gente vai respirar e falar, beleza, e agora? Mas tem muita coisa aí para aparecer, Não, É, porque fazer. sabe, é a coisa de ser vivo, sabe, Gui? E você tem essa vivacidade, né, da curiosidade, da inquietação. Isso é importante que esteja lá, porque senão fica uma coisa que o cara compra o curso, vai olhar a hora que ele quer, né? Sabe, todo dia assim, sei lá. Tem Já estou um. dando trabalho para você. Não, não, é É engraçado porque importante. por um tempo eu senti que isso que eu vivi não tinha muito valor, assim, Pô, né? Era cara, tem muito uma valor. coisa minha, Sabe por assim. que tem valor? Porque você foi em busca daquilo que você ama fazer, bicho. Você atendeu a um chamado interior. Que a maioria das pessoas que tem medo, elas não tem medo de ir em busca É, disso mas às vezes mesmo. tive medo pra caramba também. Vixe, Mas o mas. medo faz parte. Elas têm Sim. medo, mas não dão um salto. E você deu o salto. É esse compartilhamento que é tão Sim. importante quanto as informações técnicas que o Paulo vai passar Sim. também. Eu olhando agora que você falando, eu acho que o curso tem essa Esse alma, aspecto, porque né? ele combina. No As vídeo que a gente duas fez, a coisas. gente fala isso, né? O curso nasceu da experiência prática concreta do Paulo e dessa minha jornada em busca de alguma coisa. O programa hoje está bem focado no aspecto técnico, mas de repente a gente pode inserir essas coisas também, Por né? favor, porque eu faço compromisso agora, Tá, porque eu assim tenho que. certeza que muita gente vai por causa disso, porque torna a coisa mais leve, entendeu? Fica Sim. menos denso. Só que. É, legal, Uma Chico. coisa que a gente pode colocar nos nossos encontros, né, online, falar um pouco Sim, na live, né? dessas coisas mais do sentimento que é É, importante coisas para guiar as particulares, pessoas, mesmo né? as suas também, né? Você pode falar disso, né? O que que te moveu a ir em busca disso que você faz hoje, né? Sim, acho Porque de que é repente as válido. pessoas lembram, ah, eu também sou assim, ou elas percebem, né? Aí acho que a gente compartilha um pouco esse sonho por essa busca, Sim. né? A gente está aqui trabalhando junto por isso. Eu me identifico com os ideais do Paulo, acho que ele se identifica com os meus, de viver desse modelo, viver produzindo. Mas é legal essa coisa. Eu estou entendendo o Chico também, né? Eu fiz uma live pela primeira vez na vida outro dia. Ah. E aí eu tava com medo, falei, cara, o que que eu vou contar na live, né? Não vai vir Não, ninguém, acontece. vai vir minha mãe só. Aí tinha minha mãe e o Paulo, tinha duas. Não, tô brincando, tinha um monte de gente, vários Tinha 50 amigos. pessoas. E É eu tinha muito preparado legal. uma coisa bem técnica, assim, dos aprendizados principais. E eu entendi que. Saiu do roteiro. Não, total. Então, Eu sou ótimo cara, para sair do é roteiro. isso que eu tô te falando. Precisa sair um E foi pouquinho. bom, e foi legal, porque eu acho que tem esse encantamento por esse Claro. salto. E talvez compartilhar, mesmo os medos, né? Compartilhar os Sim, processos ajuda é mais importante, gente é a exatamente, se cara. jogar, porque dá. Os medos, os erros, né? Sim, usei, nossa, muita coisa Não só errada. os acertos. Mas é uma dica boa, Chico. Acho que Vamos pensar. nossa, vou ter que repensar como É, é não que. sei se a gente consegue agora colocar Claro que mais coisas. consegue, não, cara. Dar uma pincelada dá, né? Não, Vocês não iam e trazer. fazer esses ao vivo? É só fazer mais vezes esse ao vivo, entendeu? É só isso. E eu acho que a própria live que a gente estava pensando para semana que vem também, de repente a gente faz uma com esse, uma Já bem conta um técnica, pouco. uma com esse outro aspecto Não, também, faz né, tudo de. misturado. Eu acho que Pode ser. é É, também interessante dá. os dois juntos, Não precisa ter né? uma ordem, né?
Porque vocês formam um todo aí, né? É. Que um é mais de um jeito, outro é mais de outro. Uhum. E aí essa combinação que é legal. Sim, é verdade. É o café com leite. É. Será? o queijo com goiabada. É, eu acho que você tem razão. É, mas é isso também. Esse processo de criar o curso está sendo um aprendizado vivo. A gente está fazendo enquanto a gente anda, né? Mas é isso, é legal. É, e eu acho que a gente tem contado um pouco desses processos, né? Na comunicação do curso, porque a gente não é profissional. Apesar de eu ter trabalhado com comunicação, aqui eu faço as coisas, né, num esquema bem... do jeito que dá. A turma não fala amador, é aquele que ama o que faz. Pronto. Exato, é bem amador. Mas é isso, é feito com dessa perspectiva de alguém que busca alguma coisa e eu acho que pode ser... Dá para produzir uma coisa útil para alguém que também está buscando, né? Onde quer que ela esteja. Já no campo ou ainda na cidade. Bom, eu não sei onde a gente estava, a gente tirou a blusa de calor. então, eu ia perguntar para vocês, dá a isca que vocês querem dar para a pessoa que está pensando em fazer esse curso, né? Uhum. O que vocês imaginaram? Ah, eu acho o seguinte, esse curso é o curso que eu queria ter feito, que eu queria ter encontrado quando eu estava naquele lugar de... E aí, vou ou não vou? Né? Começa ou não começa? Porque eu fiz vários cursos de agrofloresta com pessoas muito renomadas, até com o Paulo, com o João, com o Karen, e eles me contavam um pedaço da história, né? Eles me contavam ali, olha, você chegou numa área, você plantou, tal, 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 fez o consórcio, lindo, vai embora. E a agrofloresta, ela é filme, né? Não é, tem um monte de gente que fala isso, ela não é fotografia. E ela tem uma história que começa e continua, e vai, é cíclica, né? E aqui... O que a gente está tentando fazer é, essa história começa do zero, então ela é, a gente começa num pasto. Como é que eu entro num pasto, identifico as principais condições desse... Num pasto assim, né? Numa área não plantada, não cultivada. Era tudo mato. Era tudo mato. E tava sujo. Tava... E aí, que decisões eu preciso tomar desde essa hora para conseguir implantar um projeto de agrofloresta com foco em produtividade de alimentos. Legal. E a gente vai até lá na outra ponta, que é, beleza, plantei. Manejei, que é muito importante, né? Então a gente fala aqui dos tipos diferentes de manejo. O Paulo pode contar um pouquinho, dar uma palhinha das aulas, uhum. Que eu acho que é bem legal. Colhi, e agora? Né? Eu vou processar isso aqui, vou fazer venda direta, e isso vai me devolver alguma renda. Então a gente conta essa história de um jeito um pouquinho maior do que eu costumava ver por aí. Tem muita história ainda que dá pra contar, né? Tem milhares de coisas. Mas o que eu sinto é que esse curso... Ele vai de uma ponta a outra e ele pode ser muito útil para quem está nesse lugar de não saber como viabilizar essa vida no campo. Porque às vezes a gente idealiza muito, eu idealizei muito, né? Quando eu saí da cidade falando, quero viver no campo, eu me imaginava acordando ali de manhã, tomando café no fogão a lenha, ficando de boa ouvindo modão, trocando ideia com os vizinhos, né? E é trabalho, bastante trabalho. E se você... não organiza uma sistemática, não se planeja, não se prepara, não pede ajuda, pode ser um trabalho muito difícil, e a vida pode ficar muito difícil mesmo no campo. Porque uma das coisas que eu me perguntava lá na cidade era, eu acho que a vida no campo é mais bonita, mais legal, mais leve, eu quero estar no campo para estar feliz. E eu entendi que dá para ficar infeliz no campo também, se eu não estiver me sentindo seguro, preparado, amparado por uma rede. Então eu entendi que tem muito mais a ver com essa organização interna, né, como um indivíduo, e de conexões, né? O campo é um lugar que ajuda a gente a se conectar, porque a gente precisa pedir ajuda toda hora. Eu aprendi a fazer queijo com uma vizinha, Dona Rita, lá em Pedra Bela. Primeiro queijo que eu fiz na vida, ficou tortinho assim, eu chamei de Torre de Pisa, era o nome do modelo do queijo. E, enfim, aprendi muito com essas pessoas e entendi que para estar bem no campo eu tenho que estar minimamente preparado, né? Só a natureza não basta. Eu acho que ela é linda, ela é incrível, estar no verde, ver o pôr do sol todos os dias, tomar água pura, respirar esse ar é fundamental, mas é mais do que isso. Então hoje eu entendo que eu podia estar nesse mesmo estado que eu estou hoje na cidade, né? Eu só precisava me organizar ali, organizar meu trabalho, organizar minha vida, mas o campo é onde eu quero estar e eu acho que para muita gente que também quer estar, é bom se preparar um pouco. Eu acho que o curso é esse lugar. Não sei se fez sentido, Chico. Fez tudo. Não, fez. Quando você falou que a agrofloresta não é só fotografia, é um filme, né? Eu acho bacana essa imagem. Pra mim, você já falou tudo aí. É porque é um trabalho que não para, cara. E o Paulo tem um projeto que chama Ciclos Agroecológicos. Para mim, é isso. A vida é esse ciclo contínuo, né? Uhum. E eu acho que o curso ajuda a gente a entender essa...
essa linha do tempo do filme e como você planeja, implanta, colhe, depois recomeça, maneja e tal, e assim você entra nesse, né, nesse ritmo, nessa pulsão de vida no campo, que é bem diferente da cidade, bem diferente. Legal. E como é que vai ser a cara desse curso? Como é que vai funcionar na prática? Assim, a pessoa compra o curso, vai pagando aos poucos, como é que são as aulas? Dá um pouco da parte prática. O curso acontece numa plataforma que chama Hotmart, que é uma plataforma específica para cursos. Então, online, para curso online. E a pessoa consegue comprar por esse site, dá para pagar por boleto, por cartão de crédito, por transferência. Dá para dividir, dá para dividir em até 10 vezes. E o curso acontece assim, quando a pessoa compra, ela entra lá na plataforma e já tem todos os módulos. Ela compra o curso inteiro ou vai comprando por módulo? Compra inteiro. Compra todas as aulas. E aí ele já tem todos os módulos lá, eles vão ser liberados dia 23 de julho, a gente vai tentar liberar antes. Algumas coisas. Que aí são 5 aulas que ficam gravadas lá bonitinhas, que são as aulas teóricas. Então, Paulo falando de princípios, falando desse passo a passo, né, de interpretação da paisagem. Então, cheguei na minha terra, né, o que, que eu preciso olhar. E aí depois, né, durante a última semana de julho, acontecem 5 encontros. Que é aí que vai ser respondida as dúvidas sobre o que a pessoa aprendeu, é isso? Também. Exato. Então, a gente tem... Em outro momento não dá para ir respondendo. Dá, a gente tem um grupo de WhatsApp, e aí nesse grupo é onde a gente vai trocar ideias, as pessoas vão poder também trocar entre elas, porque uma das coisas muito legais desses cursos... Um fala com o outro. Eu já fiz um outro curso ano passado, quando eu estava num outro sítio, e a gente criou ali uma comunidade muito forte. As pessoas até se encontraram. Ah, fui visitar a terra um do outro e tal. Então, o curso acontece dessa maneira. Assim, tem a plataforma com os vídeos gravados que vão ficar lá por um ano. E tem os encontros, que são encontros de 2 horas, onde os convidados vão falar sobre a experiência deles, cada um no seu tema. Convidados são outras pessoas, que não são vocês dois. São especialistas. Especialistas. Boas como convidados. Você quer falar do João e do Maneco, que são os dois primeiros? Pode ser. Quer dizer? Então vamos lá. Então, acho que tem o João, que foi para mim uma grande referência, assim, que para mim deu o clique de que o modelo que o cara faz, assim, é esse sim, pode ser viável de várias formas e também economicamente, né? E o cara é uma referência em agrofloresta, a gente trouxe ele para ele compartilhar um pouco a experiência de como foi chegar no sítio, como ele montou a estrutura, então ele faz feira, entrega cesta, então tá bem legal lá o modelo dele, é uma agrofloresta grande, assim, é bem maior que aqui. E aí tem o Maneco é um cara que tá nessa caminhada da agroecologia há muito tempo e é legal que ele dá um foco bem importante e mais aprofundado na questão de solo, né? Faz análise solo, o que, que tem que fazer, como é que interpreta, quais são as estratégias, né, de correção e adubação. Então, acho que são pessoas que vão adicionar muito, assim, né? Então, a gente vai aprofundar em questões bem importantes, assim, para essa parte de solo, de escoamento. E ainda tem mais 3 convidados aí que vão focar nas estratégias de escoamento também, né? Que é tem gente do Armazém do Campo, tem gente do Instituto Baru e tem o ARPAD, né? Que é um cara que está ligado ao CSA, cooperativas de agricultores lá da região sul de São Paulo. Então vai enriquecer bastante aí. Essa etapa, pode falar? Manda bem. Essa etapa que o Paulo acabou de falar é uma etapa que a gente considera bem crucial, porque a gente trouxe essas pessoas que estão ligadas a diferentes modelos de comercialização de produção no campo. Então tem o Armazém do Campo, que é um entreposto que comercializa a produção do MST. MST hoje, que é um dos maiores produtores de orgânico do país, e tem um papel fundamental no fortalecimento desse modelo, né, de agricultura pequena escala, familiar, sem veneno. Tem o Baru, que é um instituto que é uma experiência muito interessante de construção horizontal. É um experimento social mesmo, né? E eles compram direto do produtor e fazem um esquema de transparência na hora de repassar a margem deles, diferente do mercado. O mercado a gente não sabe. O mercado aperta o pescoço do produtor e ganha uma margem enorme. Então o Baru é um deles, tem o Chão também, que é bem grande lá em São Paulo. E aí tem o ARPAD, que ele vem para falar um pouco da experiência dele de cooperativismo com produtores na Zona Sul de São Paulo. E esse modelo que o Paulo falou, que é o CSA, que é uma comunidade que sustenta a agricultura, né? Que eu acho que é bem legal, porque é diferente de uma cesta, né, que você compra quando dá. O CSA, você se torna um co-agricultor, né? Um co-produtor. Você assume risco junto com o agricultor.
Porque o trabalho de plantio ele está sujeito a muitas variáveis, né? Climáticas, sei lá, de eventos, né, de catástrofe, queimada, chuva. Então, no CSA, eu acredito que é o modelo que eu acho que traz mais resiliência para quem está no campo nesse formato que a gente está aqui. Então, esse módulo é um módulo bem, bem legal, assim, que eu estou botando muita energia, porque eu acho que vai ser uma discussão super rica. E é sempre um gargalo. Acho que em 2 horas dá para cada convidado, né? Chico, se desse a gente faria uma rave de... Não, não, são sério. São 2 horas. Festival. Mas a gente planeja, assim, uma etapa de 1 hora de apresentação de cada um, né? Falando das suas experiências, e 1 hora de discussão para cada encontro. Ah, tá. O pessoal que está com dúvida, manda pergunta, e aí os convidados respondem. Entendi, mas é um convidado por cada live, né? Isso. A gente vai ter 3, né? Na live de escoamento, né? Na aula, a gente reuniu todo mundo junto. Reuniu todos, tá. Que seria o Instituto Baru, né? O ARPAD, que é de cooperativismo, e o Armazém do Campo. Ah, entendi. Que já é o foco no escoamento, né? Quais estratégias que você chegou no campo? Os 3. Para escoar os seus produtos. A gente convidou junto porque são perspectivas diferentes, né, da mesma tarefa. Coisa, né? Seria lindo fazer isso expandir, mas eu acho que depois o pessoal vai pedir, viu? Ah, tomara. A gente vê como que a gente desenrola, né? Eu por enquanto, esse foi o formato que a gente encontrou, assim. Mas a gente está testando também, né? Legal. Vocês podem falar os módulos do curso, quais são? Porque a gente não falou ainda, né? Como é que ele se divide? Tá. São 5 módulos? São 5 módulos. 5 módulos. Então, acho que o primeiro módulo é de interpretação da paisagem, que é, você chegou na área, ou você quer, sei lá, comprar uma área, o que você tem que olhar, né? Então, questões de solo, vegetação predominante, a disponibilidade de água e vários outros fatores são muito importantes para a produção, né? Então, esse é o primeiro módulo. Vai ter a parte teórica, vai ter os videozinhos práticos. Vai ter o videozinho prático? Vai ter um videozinho. Mas esse ainda está terminando, gente. Vai disponibilizar logo mais. Aí tem o segundo, que é os princípios agroflorestais, para entender as dinâmicas de uma agrofloresta, né? Se a gente quer trabalhar com agrofloresta, a gente tem que entender os processos, que se assemelham muito aos processos da natureza, né? Então a gente traz muito esse resgate de funcionamento dos processos e como a gente trabalha a favor, não contra, né, a natureza. Então a gente vai falar de vários fatores aí e já vai pincelar um pouco as questões de plantio, como trabalhar, mas isso já vai para o terceiro módulo, que é o módulo de plantação, é isso? Planejamento. Ah, meu Deus. Primeiro precisa planejar. Exato. Então tem uma ordem lógica aí, como vocês podem ver, né? Então é o planejamento. Como é que você chega você chegou na área, já sabe como funciona uma agrofloresta, e agora como eu planejo meu plantio? O que eu quero plantar, como eu vou plantar, como é que vai ter que ser preparado essa área, quais os recursos locais, como é que eu mapeio os materiais, como é que eu instalo a irrigação. São vários detalhes aí, eu estou dando um resumão, né? Sim, sim. E aí, finalmente, sim, módulo 4, implantação, que é... Depois ele é o homem da prática. Depois que eu cheguei, olhei meu terreno, depois que eu entendi o que é agrofloresta e finalmente consegui planejar, como é que eu implanto de fato essa área, né? Então, quanto de adubo, quais adubos, o que eu vou plantar, quais espécies, como eu vou consorciar, né? O que tem que plantar separado, enfim. Demanda de mão de obra. Demanda de mão de obra, todos esses passos que são necessários aí para a implantação. Mas não é só implantação, né? Eu digo que é mais ou menos 30%, 20% implantação e 80% manejo. E aí então a gente tem um módulo de manejo, né? Que vai ser o módulo 4, que a gente vai falar o que tem que fazer depois de plantar. É, né? O quinto já, manejo. Ai, meu Deus. É o quinto. Então... peraí, mas o escoamento é o quê? Tá junto com o manejo. Ah, tá junto com o manejo. Ah, tá. Entendi. Mais ou menos, é um módulo separado, né? A gente fala do manejo e colheita, né? Como colher e tal, e aí a gente dá esse foco no escoamento. Ele é a continuação, sim, né? Do, mas tá da no colheita. Tá as coisas são muito conectadas, é difícil fazer essa difícil divisão, separar. Né? Então, no módulo de planejamento, a gente tá olhando para o mercado lá na frente, mas as aulas são essas 5 gravadas primeiro, né? Que é... interpretação de paisagem, sistemas agroflorestais, o conceito, a gente fala tanto disso, planejamento, implantação, e aí uma quinta aula que dá uma juntada em manejo e escoamento, mas a gente tem um encontro ao vivo para falar de manejo, de escoamento especificamente. Uhum. Ficou claro? Porque esses são os 5 primeiros encontros, aulas gravadas, né? Que estão na plataforma, aí acontecem mais 5 que são ao vivo.
Aí esses 5 ao vivo são um primeiro de chegada, a gente vai se apresentar, a gente quer ouvir quem chegou, né, quem está ali, né, explicar mais ou menos a dinâmica do curso, explicar a plataforma, explicar a biblioteca que a gente preparou, que tem bastante referência lá de material didático. É um... Ah, se fosse um curso presencial, é aquele primeiro dia, né? Uhum. Todo mundo se reconhece em volta da fogueira e tal. Entende os princípios. É. E aí, o segundo encontro é com o Maneco, o Maneco Zago, que vem para falar de solo, que para nossa visão é fundamental, né? A gente está basicamente alimentando o solo aqui, para o solo prover vida para as plantas, enfim, num resumo bem uhum. amplo. É, na sequência vem um outro convidado, que é o João, que ele já tem uma experiência bem consolidada de agrofloresta com foco em produção, lá em Brasília, e ele vai trazer um pouco essa conexão, né? Então tá, falamos bastante de teoria, como que foi esse trajeto dele na prática, né? E aí eu acho que essa é uma aula bem legal, assim, de conexão entre conceito e vida real. E aí a quarta aula é com a galera sobre esse comento, beleza, né? Implantamos, estamos uhum. aqui produzindo, tá lindo, como que isso faz, como se chega na mesa, né? Como que eu não me... Quais são os caminhos possíveis? E aí a gente tem um último encontro, eu e o Paulo, que aí é para, assim, coração aberto, tirar dúvida, conversar, colocar planos das pessoas na mesa, ver como que a gente pode ajudar ao máximo, uhum. considerando tudo isso que a gente viu juntos nessa semana. Legal. É. Esses são os online. Né? São os online ao vivo, né? É ao vivo isso, que tá falando. É. Ah, eu acho que a gente falou tudo, né, gente? Acho que a estrutura já tá toda na página, né? A gente se embanando um pouco para falar os módulos, mas já tá tudo direitinho, sistematizado, bonitinho. É. Então, só visitar o site lá também. Tá, então as informações a gente vai deixar aqui na descrição do vídeo, né? Uhum. É o Hotmart? É isso? A pessoa clica e já cai no Hotmart, isso? Isso, o site é o autonomianocampo.com.br. Beleza. E aí, tá lá já, porque o Hotmart já é a estrutura do curso, né? É, feita, né? O conteúdo. O Hotmart é o conteúdo, né? O site ele mostra a estrutura para quem quer saber mais o curso. Então é legal dar uma olhada no site e aí já tem os links para você se inscrever, que já direciona pro Hotmart. Claro. Legal. Quer mais alguma outra divulgação de vocês? Não precisa, né? O Paulo já não tem mais como produzir para entregar. Está no limite. É. Tá no limite de produção. Ah, acho que é isso. Acho que é isso, né, gente? Do curso, acho que a gente fala tudo, né? Uhum. Beleza. Vocês vão fazer alguma live para chamar também o pessoal ou não? Vamos fazer uma live. Tá. Segunda? Segunda? Quinta. Tá, segunda? É muita coisa, gente. Eu tô... Quinta... Não, mas tudo bem, porque você vai caducar, né, gente? Mas a live fica lá depois, fica. Não fica? Quer dizer, se a gente aprender a gravar, né? Fizemos duas já que não gravou. Não gravou. Não, mas vocês fazem por onde? Pelo Instagram a gente fez. Ah, e não gravou lá? Ah, eu errei alguma coisa. Por isso que eu falo pra vocês, vai pro YouTube, no YouTube já fica lá no canal, A gente precisa ver, eu acho que é um próximo passo, assim. Não, eu vou ficar mais um pouquinho com vocês, né? Eu vou convencer, nesses horas que eu vou ficar com vocês, eu vou convencer vocês irem pro YouTube, né? Legal, gente. Quinta-feira, que dia? É 22. 22. Então, 22 vai ter essa live pré. 22 de julho de 2021. 2021. Às 19 horas. Às 19 horas vai ter uma live no Instagram. Pelo. Bom, a gente vai deixar o link aqui, né? E pelo Ciclos Agroecologia. Que aí a gente vai transmitir uma prévia do curso para já falar sobre. Uhum. Né? E já vai abrir uma caixinha de pergunta antes para as pessoas colocarem as dúvidas delas para também. Pra gente construir o conteúdo que vai ser da live, vai ser mais participativo. Beleza, então. E aí, tomara que fique gravado, né? Vamos gravar. Vai dar certo. Dessa vez vai conseguir, né? Gente, então é isso aí. Quem não assistiu, o Paulo fez um outro vídeo anterior a esse, que ele fala um pouquinho da experiência dele com agrofloresta. E a gente vai deixar o link aqui em cima para vocês assistirem. E também lá na descrição vai ser a última coisa. Para não confundir as informações. Beleza. Gente, obrigado. Sucesso para vocês. Chico, obrigado pela visita. Obrigado, foi um prazer. Já é sucesso. Alô. Alô. Show. E aí, bora plantar? Vai lá, vocês vão plantar alguma coisa? Eu já vou filmar. Não, tem que buscar as mudas ainda, né? Tem que buscar as mudas para plantar.